Olha os caras aí. Manda nele. De novo? Cadê você, ratão? Deixa ele. Oxi. Volta. Relaxa, deixa, Volta. deixa. Tá louco, filho? Esse aqui, ó. Foi esse ômega aí. Você tá louco? Você tá louco da cabeça? Tá clipando, né? Tô. Tá? Tô. Tá Atira louco? aí, mano. Tô retardado. Mata aí, mata. É o que, o seu filho da puta? Foi eu que atirei nessa porra? Você Ah. viu foi eu que atirei Eu nessa vi, porra? rapaz. Eu vi, malandro. Ah, Faz favor, mano. Faz Você favor. tá brincando que você é gangster aí, malandro? Tá de ficar de cara a cara? O seu Mix, você tá aí com Sai os daí, caras? ô cara de Mix tá câncer aí ou do não? caralho. Seu Nossa. arrombado. Toma aí, ô trouxa do caralho. Morre aí, ó.